pegar a mexida. E aí, pois ali na vinha. Eu tava na vinha, foi mesmo. O máximo não era o bombeiro. Gosto desse vídeo aí, bota um. Mexer na câmera. Safado. Olha aí, mulher. Mas que pegar ela mexer na câmera. E aí, depois da minha vida. Entra na cara, vem a câmera. O máximo não era o bombeiro. Gosto desse vídeo aí, bota um. Mexer na câmera. Safado. Olha aí, mulher. Mas que pegar ela mexer na câmera. E aí, depois da minha vida. Entra na cara, vem a câmera. O máximo não era o bombeiro. Gosto desse vídeo aí, bota um. Mexer na câmera. Safado. Olha aí, mulher. Mas que pegar ela mexer na câmera. E aí, depois da minha vida. Entra na cara, vem a câmera. O máximo não era o bombeiro. Gosto desse vídeo aí, bota um. Mexer na câmera. Safado. Olha aí, mulher. Mas que pegar ela mexer na câmera. E aí, depois da minha vida. Entra na cara, vem a câmera. O máximo não era o bombeiro.
gosto desse vídeo aí, bota um. Mexe na câmera. E aí, mulher? Mas que eu pegar ela cheia da pão, velho. Como é que tá aqui, mulher? E aí, pô, tá ligado, né? Eu tô com a cara bem de ação, mulher. A máscara não é da bunda. Gosto desse vídeo aí, bota um. Mexe na câmera. E aí, mulher? Mas que eu pegar ela cheia da pão, velho. Como é que tá aqui, mulher? E aí, pô, tá ligado, né? Eu tô com a cara bem de ação, mulher. A máscara não é da bunda. Gosto desse vídeo aí, bota um. Mexe na câmera. E aí, mulher? Mas que eu pegar ela cheia da pão, velho. Como é que tá aqui, mulher? E aí, pô, tá ligado, né? Eu tô com a cara bem de ação, mulher. A máscara não é da bunda. Gosto desse vídeo aí, bota um. Mexe na câmera. E aí, mulher? Mas que eu pegar ela cheia da pão, velho. Como é que tá aqui, mulher? E aí, pô, tá ligado, né? Eu tô com a cara bem de ação, mulher. A máscara não é da bunda. Gosto desse vídeo aí, bota um.
velhinho, mulher. Mas que eu pegar ela não cheia da fome. Como é que tá aqui, mulher? E aí, pô, tá ligado, né? Gosta desse vídeo aí, bota um... Caramba.